inscreva no canal. O negócio é o seguinte, 19 não é 20, o NoTag é um youtuber muito famoso aqui na plataforma, né? Ele ficou bem famoso depois que o Casemiro reagiu à paródia dele, do Super Grêmio, né? Quando ele comemorou o tetracampeonato gaúcho. E eu estava pensando em fazer um canal de futebol há muito, ó, muito tempo, porque eu observo que na imprensa do Sul, os jornalistas estão migrando pro YouTube, só que tá faltando um canal de torcedor mesmo, sabe? Sem usar texto do Google lá, automático, notícia e tal, não. Esse aqui é um canal de opinião, e eu vou reagir algumas coisas também. E eu decidi fazer o primeiro vídeo de react do NoTag, que tá fazendo um react da minha paródia. Porque, segundo ele, me chamou de arrombado. Quer dizer, o fã dele chamou. É vergonha alheia. É não sei o quê. Seria uma série de xingamentos aí que eu acho, assim, não sei. Me contaram que foi uma coisa meio pesada. Eu vou então reagir. Separei alguns clipezinhos aqui que o pessoal me mandou. Então, vamos reagir ao NoTag reagindo ao Colorado Hater. Paródia Super Grêmio Rebaixado. Vamos lá. Opa! E aí, velho? Tudo bem? Colorado Hater na área. Esse é um canal de torcedor pra torcedor. Eu sou hater do meu próprio time, o Internacional. Por incrível que pareça. Porque eu quero que o Inter seja campeão do Brasil. Eu quero que o Inter seja campeão gaúcho. Eu quero que o Inter seja campeão da América, de novo. E para isso nós temos que cobrar, e por isso que meu nome se chama Colorado Hater, beleza? Pessoal, vamos reagir então no tag, reagindo à minha paródia. E aí eu faço os comentários aqui, me respondendo a ele se precisar e tal. Vamos lá então, bora. Caralho, mano. Que cara arrombado. De futebol, tá ligado? Do bora. Nada, mano. Assim, ó, peraí. Pra começar, acho que não tem necessidade de xingar o outro e tal, mas tipo... Ele falou ali no calor do momento, então eu vou relevar e tal, mas tem porquê, sabe, chamar de arrombado as pessoas, mas deve ser zoeira e tal dele, deve ser o estilo dele de fazer react. Vamos acompanhar aqui, ele deve estar consternado que eu devo ter copiado ele, a paródia dele, né, que eu fiz uma paródia da paródia. Vamos continuar aqui, bora. Porque ele era gaúcho, muito menos não. Colorado. Pessoal, eu não sou gaúcho. Eu nasci no Rio de Janeiro, Nova Iguaçu. Inclusive, eu era vizinho do Rato Borrachudo, um youtuber aí de games que é meio famoso no YouTube. Eu me tornei colorado porque eu morei no Sul quando eu era criança, porque meu pai era gaúcho, então eu passei uma época aqui no Sul e desenvolvi essa paixão pelo Sport Clube Internacional, indo no Beira-Rio todo final de semana, inclusive jogando também nas categorias de base do Inter, né? Então, depois eu fui para São Paulo, aí vivi toda a minha vida adulta lá e voltei agora para o Sul. E eu tava pensando em criar esse canal, porque o Inter é minha paixão, e eu tava vendo muito jornalista, né, migrando pro YouTube e tal, e eu senti a necessidade de, sabe, ter um canal de torcedor pra torcedor, um canal de opinião mesmo, sabe, não uma voz, sabe, de robô, do Google, lendo notícia, dando notícia, porque eu acho que notícia vence muito rápido, e não é meu foco. Meu foco é opinar sobre o time e ser hater do meu próprio time, beleza? Vamos lá. Paródia da paródia, nem... Não tem nem vergonha, mano. Nossa! Porque eu não tenho nem vergonha, cara, olha só. Paródia da paródia. Tá me chamando de cópia? Tô te copiando? Tá brabinho? Vai chorar? Chola, meu tempo, chola. Chola pro papai, chora. Mano, tu copiou o artista original. Eu te copiei. Tá tudo certo, velho. É paródia. Tu aceita parodiar os outros, mas não aceita ser parodiado? Eu acho que, sei lá, não tá meio certo isso aí, não. Alegrados de 22, estamos rindo do imortal. Que porra é essa, mano? É uma paródia. Só deu um recado. Arelê! Se depender de que vai dar a ouvido, pé sangrando. Que porra é, mano? É coisa da Deep Web isso, mano. Porque é uma coisa... Porque é uma coisa da Deep Web, velho. Porque é uma paródia da paródia. A paródia é pra ser escrachada, pessoal. A paródia é pra, tipo, a pessoa zoar, ficar brincando, ser uma coisa mais, sabe, meio mal feita mesmo, com autotune. Pra eu fiz de propósito pra ficar bem, uma coisa, sabe, lixão mesmo, pra ficar zoeira, tá ligado? E eu acho que deu certo, né? Mais de 200 mil views sem precisar do Casemiro pra reagir. Vamos lá. Eu vou me inscrever só pra acompanhar essas... Eu quero acompanhar isso aqui, claro. Mano. Acompanha mesmo, inscreve no canal. Mano, que vergonha alheia, mano. Ué, vergonha alheia? Por que vergonha alheia?
Me defina, senhor Noteg, o que é vergonha alheia. Ansiedade. Vergonha alheia é copiar a sua paródia? Você é um ser incopiável, você pode copiar, mas ninguém pode te copiar e aí? Isso é vergonha alheia? A paródia tá ruim? Claro. Claro que tá ruim. É de propósito. É uma paródia. Eu não tô lançando carreira no autotune, no Spotify, no YouTube Music, cara. Eu tô fazendo um vídeo no YouTube, cara. Uma paródia, tá? É uma zoeira. Pra zoar o time, o Imortal, que deu uma morrida no final do ano passado. Eu fico muito triste com a notícia. Colorado Hater. Colorado Hater. Nossa, imitou. Imitou pouco, né? Ó, olha só, né, cara? Tipo, ah, imitou pouco. Beleza. Fiz uma paródia da sua paródia. Você não pode fazer paródia no tag, tá, pessoal? Pessoal, não pode fazer paródia no tag, tá? É só ele que pode copiar os outros. Ninguém pode copiar ele, tá? Só ele pode. Ele tem a chancela lá no YouTube. É, em relação aqui ao xingamento aqui do fandom dele, cara, é isso aí. Fanbase tóxica. Cara, eu sou contra clubismo, tá ligado? O Baldasso e o César Dias, lá do Donos da Bola, criaram até um canal, se não me engano, pra debater. Cara, tu pode ter uma amizade com um gremista, pode debater com ele sem ter briga, xingamento, desrespeito. Tu pode me chamar de arrombado, cara, e tudo, falar vergonha ali, mas eu acho teu trabalho foda, cara. Eu acompanho aí o Notec quando eu posso e tal, mesmo sendo gremista. Porque, velho, sabe? Dá pra conviver sem clubismo. Acho que clubismo é coisa de arrombado, isso sim. Ser fanático e ficar desejando mal pro outro por causa de um time diferente, cara. Pelo amor de Deus, né, cara? Então, eu acho que, velho, eu não vou devolver as ofensas, tá? Eu respeito teu trabalho, acho muito foda. E é isso aí, cara. Eu não vou responder a mesma moeda, não. Vamos continuar. Cara, é o... Mano, o cara me copiou na cara toda. Ah, uau! Se é pra reagir a isso, cara, só me copiou, arrombado, vergonha alheia. É só ofensa. Tudo bem, cara, eu vou bater no peito e bater pro gol, que nem o Chico Kim quando guardou. E o Grêmio foi pra Série B. Os morangos não vão ganhar nem mais um título nessa vida. Eles só perdem ansiedade. Beleza, pessoal? Com todo o respeito aí, tudo de bom. Espero que não tenha briga nos comentários. Um grande abraço aí pra fanbase do Noteg. E se inscreve no canal se vocês quiserem chorar quando o Inter perder aqui e ficar falando, ou o Inter ser rebaixado daqui a uns 40 anos. Pode vir aqui me zoar que tá à vontade, tá? Colorado Hater, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo, xingando o Inter se ele fizer merda. É nóis.